Bom dia. Bom dia, senhor presidente, que ora preside a sessão, deputado Evandro. Bom dia, deputado Eumano, deputado Augusta, que agora se encontra à mesa, os demais deputados e deputadas aqui. Eu fico imensamente esperançoso quando eu vejo o grande número de parlamentares que ocuparam as tribunas dessa casa hoje, reconhecendo uma das ferramentas absolutamente fundamentais para a política de emprego e de trabalho no estado do Ceará, que é o Cine DT. Este reconhecimento desta casa deve se concretizar num outro gesto por parte do executivo. Eu espero que estas vozes aqui do legislativo, em especial não só daqueles que fazemos a oposição, mas aqueles que hoje dão sustentação à base do governo Camilo, estas vozes cheguem até Governador Camilo Santana, qual é o mais dramático dos problemas hoje enfrentados pela sociedade brasileira? Fruto de uma política econômica contracionista que diminuiu a atividade econômica, que remunerou o mercado financeiro da ordem de trilhões, foi e é o desemprego na ordem de quase 13 milhões de desempregados no Brasil. No estado do Ceará, quase um milhão de desempregados. 750 mil jovens que não estudam e não trabalham. 350 mil destes na região metropolitana. Como pode um gestor, diante deste contexto, já que ele não pode alterar a política econômica nacional, mas ele pode fomentar e deve, ética, social e politicamente, estar comprometido. Com a política de trabalho e de emprego. Diminuir em 30% o contrato, e aqui eu vi os deputados da base se revezando em dizer que o contrato seria assinado. Não se trata do contrato não ser assinado. O, a demanda nossa e dos funcionários do CineDT não é pela simples renovação do contrato, é do valor a ser contratado. O valor, na prática. Está se falando de um valor 30% a menos. Para quem está no rádio agora, isso quer dizer que você, quando você vai tirar sua carteira de trabalho, pedir encaminhamento de emprego, pedir qualificação profissional, ou quando você depende da pesquisa de emprego, isso quer dizer que você vai ter um instrumento mais fragilizado, num momento em que ele deveria estar mais fortalecido. E aqui eu queria dizer e reconhecer o grande apreço que o cine det tem. Vários deputados, eu queria citar aqui, deputado Evandro, deputado Elman, deputado Augusta, deputada Genô deputada Patrícia, deputado Noel, deputado Heitor. Vários deputados assinaram a comissão especial. O despacho da comissão está feito, falta a assinatura do nosso presidente da casa, deputado Sarto, para exatamente no prazo de 90 dias é este o requerimento, num prazo de 90 dias, intermediarmos esta, esta querela entre o Cindt e a Ceplag. Eu tenho esperança de que a principal ferramenta de trabalho e emprego do Estado do Ceará não será desmontada, não será destruída, não será fragilizada em nome do direito humano ao trabalho decente. Por isso mesmo eu queria sublinhar os deputados que fizeram conosco que, que apoiaram esta essa comissão especial, repito, vários são da base para concluir. Vários são da base, citei aqui o deputado Evandro, deputado Augusto, deputado Elmano, deputado Agenor, porque a luta pelo trabalho e por emprego, ela está inclusive para além das disposições que se encontram Nesse plenário, e para isso é absolutamente fundamental mantermos o Cine e não só mantermos, fortalecermos o Cine e como instrumento da política de trabalho e emprego. Muito obrigado.